Oi, gente, boa noite. Meu nome é Juliana, tenho 35 anos, sou paciente de maconha medicinal há 10 anos, tenho uma lesão medular decorrente de uma sequela de cirurgia na coluna, sofro de síndrome da calda equina e dor neuropática resistente a todo tipo de medicação existente no Brasil e no exterior. Eu já usei, inclusive, uma bomba de infusão de morfina. No meu implantada no meu abdômen, ligada diretamente no meu sistema nervoso central, sem controle das crises convulsivas, dos espasmos e das dores. Então, eu cheguei num ponto onde eu já não tenho mais alternativa alopática. A única alternativa de tratamento que eu tenho é a maconha. E é a maconha que me ajuda, me dá alívio no dia a dia, que me ajuda a tocar a vida. É por isso que eu defendo um cultivo nacional, totalmente regulamentado pelo Estado, pela Anvisa, mas que esteja próximo de nós aqui no Brasil, para que a gente possa ter um acesso e continuidade com a medicação. Porque eu fui a primeira brasileira que conseguiu uma liminar para trazer do exterior uma medicação que é o extrato de maconha. Mas eu não consigo trazer devido aos diversos entraves burocráticos e ao alto custo. Bom, gente, é isso. Boa noite, obrigada por terem me ouvido.